Maggie. Tá um sono, gente. Essa minha bebê gata tá um sono. Maggie. Neném. Abre o olho. Abre o olho, neném. Quer abrir o olho, mas não consegue, gente. Tanto soninho que ela tá, ó. Eu tô mexendo aqui na patinha dela. E ela nem tchum. E é brava, viu? Muito brava.